Olá, galerinha, tudo bem com vocês? Desejo que sim. Vocês já conhecem os diversos sons da letra G. Hoje vamos relembrar o som da letra G nas sílabas Gé e Gi. Fique comigo, não saia daí. Como vocês já sabem, a letra G, quando acompanhada das vogais E ou I, assume som J, como na palavra gelo e na palavra girafa. Vamos agora conhecer e ouvir a leitura de algumas palavras com as sílabas Gé e Gi. Fique atento. Palavras com Gé, palavras com Gi. Gênio, tigela, gema, gesso, geladeira, girassol, mágico, gilete, gigante. Fique atento e aprenda várias palavras com as sílabas Gé e Gi. Estude e até a próxima aula. Um abraço, tchau!